A verdade, o Cruzeiro não se intimida com o Atlético Mineiro. É uma coisa impressionante como o Atlético Mineiro pipoca pro Cruzeiro. Ainda mais jogando na sua arena, né? E o Cruzeiro, jogando no Mineirão, vai ser o campeão mineiro. O Cruzeiro vai ser o campeão mineiro. Apesar de ter o Hulk, que é um jogador extraordinário. Mas vocês pipoca pro Cruzeiro.